Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News, 12 de março de 2013. Cardeais não chegam a um consenso e o primeiro dia do conclave termina sem escolha do Papa. Na primeira votação, não houve consenso entre os 115 cardeais e a fumaça preta saiu pela chaminé da Capela Sistina. Milhares de fiéis aguardavam o resultado da votação na Praça São Pedro. Com esse resultado, o conclave para eleger o sucessor de Bento XVI deve prosseguir amanhã com duas votações pela manhã e outras duas à tarde, até que um dos cardeais obtenha 2/3 dos votos. Os religiosos ficarão em clausura até a definição do substituto do Papa emérito Bento XVI, que renunciou ao cargo no último dia 28 de fevereiro. Quando um novo pontífice for eleito, a fumaça que sairá pela chaminé será branca. Hoje, os 115 cardeais chegaram à Capela Sistina por volta de 12h30, horário de Brasília, 16h30, horário local. Cada um dos cardeais, entre eles o arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Scherer, fez um juramento, prometendo manter segredo sobre o encontro e as votações. Deus adiuvet, tec santa dei evangelia, quae manumea tango. E polícia ouve ciclista que foi atropelado e teve o braço arrancado na Avenida Paulista. Davi já deixou a UTI e está em um quarto do Hospital das Clínicas. Ele foi ouvido hoje pela polícia, que considera o depoimento fundamental para a conclusão do inquérito. O estudante Alex Weck, que atropelou Davi e jogou o braço do jovem em um córrego, está detido no Centro de Detenção Provisória 2 do Belém, na Zona Leste. A polícia já tem em mãos o exame clínico que apontou que Weck havia ingerido bebida alcoólica antes do acidente, que aconteceu na manhã de domingo. Caso Mércia, julgamento de Misael Bispo de Souza, entra no segundo dia. O julgamento recomeçou hoje, por volta das 9h. O delegado que investigou o caso, Antônio Olim, foi o primeiro a ser ouvido. Ele afirmou que tem certeza de que foi Misael quem matou Mércia. O julgamento, primeiro a ser transmitido ao vivo pela TV e internet, entrou hoje no segundo dia. Ex-policial militar, Misael está preso desde fevereiro do ano passado no presídio militar Romão Gomes. Ele é acusado de matar a ex-namorada, a advogada Mércia Nakashima, e responde por homicídio triplamente qualificado, por motivo torpe, meio cruel e recurso que impossibilitou a defesa da vítima. O carro e o corpo da advogada foram encontrados em 10 de junho de 2010 pelos bombeiros em uma represa na cidade de Nazaré Paulista, perto da Grande São Paulo. Mércia foi baleada de raspão na mão e no rosto, mas a causa da morte foi afogamento. A previsão é de que o julgamento vá até sexta-feira. Depois falou o advogado Arles Gonçalves Júnior, que acompanhou os depoimentos do vigia Evandro Bezerra da Silva, apontado como cúmplice na morte de Mércia Nakashima. Agora há pouco foi chamada para depor a primeira testemunha de defesa, Rita Maria de Souza. Ela era corretora de imóveis e trabalhava no mesmo prédio em que Misael e Mércia tinham um escritório de advocacia. O julgamento foi interrompido há poucos minutos por causa de falta de energia no fórum. Caso Ioki, corpo de Marcos Matsunaga é exumado para nova perícia. Os restos mortais do empresário Marcos Matsunaga já foram trazidos aqui para o IML, onde devem permanecer durante 15 dias. Tempo, né, que devem levar aí a análise, né, do corpo, e só depois será emitido um laudo da exumação pelos peritos. A exumação durou apenas 20 minutos, foi feita no cemitério São Paulo, na zona oeste, né, da capital. Ela foi pedida pelos advogados de defesa de Elise Matsunaga, que contestam os laudos feitos até agora sobre a morte do empresário. Para a defesa, Marcos Matsunaga foi morto no momento em que levou um tiro na cabeça. Diferentemente do que alega o Ministério Público. Para os promotores, né, os laudos feitos na época mostram que o empresário ainda estava vivo quando foi esquartejado pela esposa. Participaram da exumação, que aconteceu às 9 horas da manhã, os advogados de defesa de Elise Matsunaga, um delegado de polícia, o promotor do caso e também um representante da família. A exumação foi autorizada pela justiça em janeiro. E a seguir, música. Justin Timberlake vai tocar no Rock in Rio. A
terça-feira até amanheceu nublada, mas logo o sol apareceu e ajudou a elevar rapidamente as temperaturas, que mais uma vez superaram a marca dos 30 graus aqui na capital paulista. Será que o tempo continua assim amanhã? Vamos à previsão para todo o estado de São Paulo. Uma frente fria está se deslocando do sul em direção ao sudeste do país. Amanhã fica o alerta para chuvas e ventos fortes no final do dia para todo o estado de São Paulo. No sul e no oeste, o dia já deve amanhecer com chuva e terá poucas aberturas de sol. Mesmo assim, a máxima vai aos 31 graus em Presidente Prudente e chega aos 35 em Votuporanga. No centro-norte, os termômetros oscilam entre 22 e 34 graus em Ribeirão Preto. Em toda a faixa leste, a quarta-feira amanhece com tempo firme, mas as nuvens ficam mais carregadas ao longo da tarde. E com o calor acima dos 30 graus na região, são esperadas chuvas fortes acompanhadas de raios e ventos. Essa é a previsão também para a Grande São Paulo. Na capital paulista, mínima de 22 e máxima de 32 graus nesta quarta-feira. E com a chegada da frente fria, o tempo fica chuvoso e o calor dá uma trégua, máxima de 24 graus na quinta e de 25 na sexta-feira. No sábado, o sol volta a aparecer e a máxima prevista é de 27 graus. E agora a música, Justin Timberlake vai tocar no Rock in Rio. A produção do evento confirmou a vinda do cantor americano, que tocará no dia 15 de setembro. Com o anúncio, o Rock in Rio fecha a lista de atrações internacionais. A venda de ingressos para o festival começa em abril. As entradas vão custar R$ 260,00, com direito à meia entrada. E é o som de Justin Timberlake que encerra o Gazeta News de hoje. Mais notícias logo mais às 7 da noite no Jornal da Gazeta e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Até lá! And as long as I got my suit and tie.